Estamos hoje aqui no Teatro São Pedro, onde está sendo lançado o livro Divina Rima, do autor, médico, escritor e professor Gilberto Schwartz. Mas eu tenho a honra e o prazer aqui de receber o nosso eterno governador Olívio Dutra e também uma exposição da Soravia. Governador, o senhor é um homem que nunca abriu mão da cultura. Coisa boa isso. É verdade. Faz parte da identidade de todos nós, não é? O ser humano, ele mais do que vive, ele convive. E a cultura é uma relação riquíssima, plural, não é? Criativa, nunca concluída, sempre enriquecendo a todos nós. E o Gilberto Schwartz, um médico, é? Professor, muito sempre ligado, reconhecido internacionalmente pelo seu conhecimento na sua área e também pelo compromisso que ele sempre teve com a cultura. Né? E a Soravia Bertiol, todos nós conhecemos, né? Também é uma artista plástica reconhecida internacionalmente. E esta casa, o Teatro, né? São Pedro, a ideia da querida e saudosa na Eva Soffer, tudo isso se combina. É verdade, eu não poderia deixar de vir aqui por tudo isso e por também ter comigo agora esse livro, não é, que faz uma ponte entre a Divina Comédia, não é, que faz 700 anos com, não, o nosso tempo, a nossa contemporaneidade. A cultura é isso, né, enriquece os tempos e aproxima, né, épocas e gerações e nos inspira para ir mais longe na construção de um mundo de igualdade, fraternidade, justiça e fruição da vida em todos os sentidos, mas a cultura é fundamental. Obrigado. Tudo de bom.